em breve, Evonei Fernandes, em todos os botecos do Brasil, cabaré, e no motel vai rodar também. Quando você for lá fazer sua brincadeira, eu vou estar cantando lá, aquela caixa em cima da cama. Nem tudo que eu posto é o que eu vivo, nem tudo que eu escrevo é o que eu sinto, pra quem vê eu sou o cara que arregaça na noitada e só para em casa no domingo. Na verdade eu sou um nada que tinha tudo e não tá mais aqui comigo. Eu vou postar só pra doer em você, uma foto acompanhado num baile lotado. Eu vou postar só pra doer em você, eu vou descer o nível, a tarde que é infalível. Eu vou postar só pra doer em você, uma foto acompanhado num baile lotado. Eu vou postar só pra doer em você, eu vou descer o nível, a tarde que é infalível. Arroba Evonei Fernandes no Instagram. Tá no Grale? Segue o Nego Velá. Só se quiser também tem problema não. Nem tudo que eu posto é o que eu vivo, nem tudo que eu escrevo é o que eu sinto, pra quem vê eu sou o cara que arregaça na noitada e só para em casa no domingo. Na verdade eu sou um nada que tinha tudo e não tá mais aqui comigo. Eu vou postar só pra doer em você, uma foto acompanhado num baile lotado. Eu vou postar só pra doer em você, eu vou descer o nível, a tarde que é infalível. Eu vou postar só pra doer em você, uma foto acompanhado num baile lotado. Eu vou postar só pra doer em você, eu vou descer o nível, a tarde que é infalível. Chama que tá no Grale, em breve em todo boteco do Brasil, cabaré e motel. Tudo enquanto vai rodar.